So comfortable, and no one seems to hold me like you do. You're so wonderful, a star could never shine as bright as you. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. It's not logical, the way I feel when you walk in the room. When you walk in the room, it's not optional. It's not optional. How gravity just pulls me right to you. To you. Even the dark, they still see light. Even the birds still sing at night. Every word just comes out right when I'm with you, with you. I feel so lucky I met you, and I still can't believe that I get to see those eyes for more than tonight. Swear you must have fell from the sky, and I feel so lucky I met you. Spend my whole life waiting for someone like you. Oi, gente, como vocês estão? Tava aqui começando a fazer minhas coisas e eu percebi que eu ainda não tinha falado no vlog de hoje, né? Que foi só os takes de como foi minha manhã. Mas pra contextualizar, hoje é dia 28 de julho, agora é 7:06 da manhã. E eu já fiz algumas coisas aí, como vocês viram. Acabei de fazer um cappuccino aqui também. Tô com um pouco de sono, mas também não quero tomar café puro, então vou tomar um cappuccino. E bom, deixa eu contextualizar pra vocês o que tá acontecendo na minha vida. Eu já contei pra vocês que eu já voltei embora, já estou em São Paulo novamente. E eu estou voltando pra minha rotina, seguir todos os hábitos que eu quero implementar, enfim. E aí eu documentei a minha segunda-feira, que foi o último vlog que saiu no canal. E tô documentando hoje na sexta-feira, que é o último dia. E eu tô muito feliz que eu consegui seguir todos os dias certinho, segunda, terça, quarta e hoje. Quinta, não. Ontem eu acordei mais tarde do que planejado, eu acordei era 8 horas. E aí nisso eu me embolei porque eu tinha um exame 8:30, eu tive que ir correndo pra fazer exame, só que eu saí de lá era umas 11 da manhã. Tive que passar no mercado, cheguei em casa, não tinha feito absolutamente nada. Não tinha ido na academia, não tinha lido, não tinha feito nada, nem postado stories eu tinha. Então assim, falhei, mas tudo bem, porque eu ainda estou voltando para a rotina, mas eu estou muito feliz nos resultados que eu estou tendo. E é assim, gente, aos poucos a gente vai voltando e conseguindo, porque já vai fazer 3 meses que eu estou, tipo assim, longe da minha rotina e vivendo coisas diferentes. Então, enfim, hoje o foco na manhã vai ser totalmente de trabalho ao invés de estudos, porque hoje à tarde eu vou num café com uma amiga minha, que a gente vai estudar por lá, e eu prefiro estudar no café do que trabalhar no café. Então eu vou trabalhar agora de manhã, agora é 7, eu tenho 8, 9, 10, 11, eu tenho 4 horas pra ser bem produtivo e terminar todas as coisas de trabalho que eu tenho pra fazer. À tarde, que é um brunch mais ou menos, que é tipo entre o café da manhã e entre o almoço, a gente vai pro café pra poder estudar lá. E aí eu vou ler meu livro, fazer os cursos que eu tô fazendo, tudo mais. Então, bora, já vou aqui ligar a minha TV, e eu tô viciado em colocar, tipo, library sound, que é tipo, som de biblioteca. E é muito bom mesmo. Eu coloco no YouTube e fico aqui por horas. Tipo, eu pego uns que tem, sei lá, 2, 3 horas e fico. Inclusive, esse aqui que eu vou clicar é um café, é um som de café de 24 horas. Então, como se eu tivesse num café. Agora é 10:03 da manhã e, por incrível que pareça, eu terminei tudo de trabalho que eu tinha pra fazer. Já planejei minha próxima semana. Isso, eu tô gravando, pera aí, rapidão. Já terminei as coisas de trabalho que eu tinha pra fazer. Agora eu tenho algumas coisas a serem resolvidas. Gente, eu quase caí aqui agora. Algumas coisas a serem resolvidas. Eu vou aproveitar esse tempinho que sobrou. Agora é 10 da manhã, eu devo sair daqui 1:30. Aí só tenho que estudar. Mas eu vou lavar a louça, passar o aspirador de pó aqui no chão, organizar aqui a minha casa, e aí depois eu não sei o que eu vou fazer ainda. Ah, eu preciso ir na farmácia pra comprar um remédio de enjoo. Meu Deus, eu não tô mexendo que 10 da manhã eu já terminei minhas coisas. Mas isso
acontece mais de sexta do que nos outros dias. Porque o que acontece? Eu coloco menos coisa pra fazer de sexta, porque durante a semana é difícil dar conta de tudo o que planejou e tal. Então o que, que eu faço? Eu deixo a minha sexta meio que livre pra só ir colocando e passando as coisas que não deu tempo de fazer durante a semana pro final. E isso me ajuda horrores, porque eu sempre sei que minha sexta vai estar livre. E aí eu só acaba que só faço as coisas que faltam. E antes de eu mostrar pra vocês como que foi lá na cafeteria, eu queria dizer que eu tô fazendo uma coisa hoje que eu não faço há muito tempo nesse canal. Então por isso que é algo muito especial, que é uma collab com a Isa Park. Alguns de vocês já conhecem a Isa, que é uma amiga minha, que morou junto comigo quando eu me mudei pra São Paulo. E vocês sempre perguntam se eu ainda converso com a Isa, sim, de todos os dias, inclusive ela tá aqui em São Paulo. E bom, ela também postou um vídeo na mesma hora que eu, mostrando a rotina produtiva dela. Então, se você quer uma dose de motivação dupla além desse vídeo meu, clica aqui no link que tem aqui embaixo, que você vai sair no vídeo da Isa. Deixa o like, se inscreve no canal dela, que eu tenho certeza que vocês vão gostar. Então agora bora mostrar pra vocês como foi no café. Tô aqui editando o vídeo, eu tenho certeza que dúvidas como essa vão aparecer, então vou responder pra vocês, que é qual café que eu tava. E é o Perseu Coffee House, é um café que eu conheço já há algum tempo aqui em São Paulo, e eu sempre que eu quero ir pra algum lugar diferente, estudar, trabalhar, enfim, eu acabo indo pra lá. Isso não é uma parceria nem nada, mas eu tô divulgando eles porque eu realmente gosto muito de lá e eu imagino que vocês possam gostar também. E na frente dele tem uma livraria que é a Cultura, ou Saraiva? Acho que é Cultura. Tem uma livraria linda na frente pra quem quiser conhecer também, e é super legal fazer isso. Então se você tiver a oportunidade de vir pra São Paulo, dá uma passadinha lá. E outra coisa é que eles não deixavam eu filmar com a câmera, então eu, assim, tive que filmar meio escondido com o meu celular mesmo, por isso que eu não fiquei falando e conversando. Mas espero muito que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, se inscreve aqui no canal, deixa o like no vídeo, não esquece de sair daqui do vídeo e ir pro vídeo da Isa Park, tá bom? Que eu vou deixar o link aqui embaixo. E além disso, se você quiser me seguir e me encontrar, ver o que eu faço no dia a dia, além do que eu mostro aqui no YouTube, me segue no Instagram e no TikTok que tá aqui embaixo. E é isso, um abraço, vejo vocês no próximo vídeo. Tchau!